Conseguimos recrutar agora a Dona Eleanor. Ela tá morrendo de medo. Vamos lá. Pra quem não sabe, ela tá aqui com uma coisa rosa no pescoço, casaco azul. Se não for azul é o daltonismo, desculpa aí. Essa aqui. Vai lá, mãe, está sendo filmada! Passando vergonha em rede nacional. Lá na frente. Vamos, mãe, estamos quase no lift. Se reclamar em rede nacional. Lift da direita, viu? E aí vamos entrar no lift e encontrar mais.